O acidente aconteceu por volta das 7 horas e 15 minutos da manhã desta segunda-feira, nos cruzamentos da Rua Amazonas com a Avenida JK, perímetro urbano de Presidente Médici, e envolveu um caminhão e um ônibus escolar que estava com alunos, mas felizmente nenhum ocupante dos dois veículos saiu ferido. Parece aí o condutor do veículo ônibus vinha em direção à Avenida Amazonas, sentido centro, enquanto o caminhão descia aí a JK, sentido Rio Machado. E houve uma colisão aí, transversal aí, né? Aparentemente aí estamos aguardando a chegada da perícia, visto que as partes não reconhecem quem de fato está errado. Cabe à perícia o resultado desse acidente aí. E já foi verificada até o momento a questão de habilitação e documento dos veículos? Sim. Aparentemente tá tudo ok. Tudo regular. Alguma vítima? Não. Só o dano material. O motorista do ônibus disse que estava certo e que obedeceu à sinalização de trânsito. Eu vim na minha mão aqui, o rapaz foi cruzando a minha frente. Eu não tive como fazer nada, né? Você é motorista de ônibus há quanto tempo? Eu tô aqui nessa empresa há 2 meses de ônibus, né? Com ônibus é 3 meses de ônibus. Mas já havia acontecido algum acidente com você antes? Primeiro acidente. E o que você acha que vai acontecer agora? Ah, eu acho que a perícia tem que vir e ver, né, que tá certo. Eu, no meu ver de ponto de vista, eu tô certo. O rapaz tá errado, ele tá querendo falar que tá certo. O motorista do caminhão preferiu não gravar entrevista.